Não nos aproxime. Μανίεγαν τάραξε. Τι πράτη. Μάλα ιδιώτη. Bayek. Já faz muito tempo. Flávius, tu está morto. Comi o pão que Sete amassou para tirar nosso filho do Duarte. Remo está em paz. Que ele ande pelos campos de Junco. Eu vou a Roma para... Roma? Você ainda acredita nessas ambições bobas? Eu sei que cometi erros. Você cometeu erros. Aya! Oh, não vamos ganhar nada. Ah! Você é o famoso Medjay. O Phanos nunca cansa de falar de suas façanhas. Consegui montar um grupo. Esses são Brutus e Cassius. São aliados romanos. Vamos atravessar o mar para acabar com esses desgraçados! Os Septimius e o César! A ordem não é mais só um problema para o Egito. A Cleópatra ainda governa? Não há mais líder no Egito. Foi subjugado aos desejos de vários tiranos. Nossa rainha nos abandonou aos romanos. Nada mudou por aqui. Mênfis ainda está tomada pela ordem. Aya, precisamos de você. Não pode terminar assim. Aya, ninguém mais devia achar aquela esfera maldita. Causou sofrimento demais. Nun es hätte. Hallo, was praxis? Hallo, Ukeperes. Nossas vitórias se multiplicaram. Nosso laço, não. Nunca daria certo pra gente.
tudo, nos disse que nosso amor é impossível. Você tinha razão. Fomos chamados por algo maior. Mas nosso amor vive no Duarte. Só agora nós vamos desistir. Ah, que os deuses decidam. Os deuses estão mortos. Temos que sacrificar nossa vida individual por um bem maior. Havia motivo para tantas trevas. Eu errei em ser tão descuidado e matar pessoas em público. Temos que trabalhar nas sombras. O Egito caiu. A Grécia também. E Roma também vai cair. Todos pelas mãos do credo, mas ninguém vai saber. Quando assassinamos, visamos só aqueles que merecem. As poucas almas doentias que tentam nos controlar. Mas eles nunca vão saber quem somos. Poetas, frios e calculistas da morte. Aceito viver assim. Eu não sou mais um pai. Eu não sou um marido. Eu não sou um mediano. Eu sou um oculto. Sim. Nós somos os ocultos. Afiamos nossas mãos para achar a esperança que resta nesta terra. Bom, dai o que te sirva. O que você é agora? De um novo credo. O nosso acabou. Essas não têm de ser suas últimas palavras. E quem diabos é você? O nome William Miles te lembra alguém? O assassino? Então sabe quem eu sou. Nós, os assassinos, temos observado você. É incomum que um funcionário da Abstergo se interesse pela revolução de um país. Nisso você tem razão. Sabemos do seu trabalho com o Animus. Incrível o que você e a Diana estavam fazendo. Sim. Eles te enganaram, não foi? A Sofia Rikin fez muitas promessas pra você. Chega! Não vamos falar sobre ela. Claro. Temos muitos outros assuntos a tratar no caminho até Alexandria. Não pense que vou a lugar algum com você. Bom, vejamos quais as suas opções. Você pode vir comigo, ou pode ficar aqui e fazer a dança da morte de novo, de novo, de novo, até cometer um erro. Eles só precisam de um erro seu. Você não pode voltar para a vida que tinha, Leila. Nem pensei nisso. Mas você poderia trabalhar no Projeto Animus, na nossa versão dele. Com a gente, você teria liberdade para fazer as coisas do seu jeito. Certo. Eu aceito. Mas nem por isso estou do seu lado. É o bastante.